Salve galera, está tudo suave com vocês? Sou o Gui Schuder. Voltei galera, com a continuação da gameplay de Sales Salon. Bora continuar galera, nesse quinto salão de beleza, que foi onde eu parei no final da gameplay anterior. Carregando. Opa, uma nova cadeira disponível. Comprei. Bora abrir o salão de beleza. Esse novo salão de beleza. Até que ele é maneiro. Vem, vovó. Vem lavar os cabelos. Vem, menina. Vem lavar os cabelos também. Agora vem cortar os cabelos, vovó. Não, ela quer colorir os cabelos. Agora sim, que ela quer cortar os cabelos. Ficou maneira. É, vovô. Seca os cabelos da vovó aí. Vem, rapaz. Lava os cabelos dele aí. Toma café, ô. Apressado. Ai, a vovó ali chegou com os corações cheios. Que bom. Seca os cabelos dela também. Good. Vem, vovô, senta aí pra lavar os cabelos. Bem apressado. Good. Outro apressado. All right. All right. Maneiro. Meio hip. Estilo hip, eu acho. Vai lá lavar os cabelos. Vem cá, vovó. Quem tá precisando pra cá? Ninguém, você. Não, apertei o botão errado. Vamos lendo revistas aí. Não, você. Você, não, senhor, né? Senhora, lê a revista aí. Good. Olha só, Zizi. Thank you, Sally. Good. Vem você. Vai pra lá. Ah, não era pra você não. Dei mole. Não tem problema não. Alright. Salão já fechou. É pra ter cortado o cabelo dessa menina aqui. Dei mole, hein. Ai, já quer ir embora já, ela apressada. Aumentar um coração pra geral. Tome aí. Toma mais isso, mais cafezinho apressado. Pronto. Outro apressado. Você? Mais alguém precisa, senhorzinho? Mais alguém? Já vai acabar aqui esses três corações, ó. Sabia. Será que os cabelos dela aí? Da senhora também. Toma café. Quem mais precisa de café?
Mais ninguém? Por enquanto não. Ah, vai, já vai acabar o coração ali? Vai ficar com menos um coração? Ia ficar menos um coração? Vamos mover ela de lugar. Aí o cara, o coração se manteve estabilizado. Sai com os cabelos desse senhor, dessa senhora. Good. Menino, você é apressada, acabei de te colocar aí. Good. Good. Já ficou com menos dois corações. Toma mais coração aí. Apressadona. Essa aqui é apressadona. Tinha acabado de dar um café pra ela, aumentar o coração dela. Já vou logo fazer o serviço dela. Vai querer pintar as unhas aqui? Não. Não, é o senhor. Good. Good. Ficou maneiro. Ficou maneira. Melhor dizendo. Bora, café. Apronta logo. Isso. Toma um café aí. Toma, senhorzinho. Agora, acalma aí. Seus corações. Será que vou conseguir superar? Um nível expert? 2800? Talvez não. Acho que não. Ah, superei! 2842, que bom! Que beleza, atendi quantos clientes? 15, nível expert superado? Que beleza! Dá pra melhorar você. Você também dá. Ah, vou melhorar você, só tem uma cadeira. Pronto. Ah, tinha que melhorar também uma dessas cadeiras aqui, ó. Na próxima vez que comprar, talvez tenha dinheiro para poder melhorar uma dessas duas cadeiras verdes. Eu melhorei logo a rosa, que é fazer para poder fazer as unhas mais rápido. Lava os cabelos dela aí. Os cabelos dela, beleza? Colori seus cabelões. Nice. Vai, manda um nice de novo. Nice. Aí, é rosa. Ai. Enxerguei errado, galera. Achei que fosse laranja. Tudo autônico e não estou sabendo. Cafezinho. Entre ação. Aguarda aí, senhora. A senhora também. Aí, outro apressado. Que vende apressados aqui. Vem apressado pra cá. Toma aí, apressada. Toma aí, senhorinha. Vou olhando a revista aí.
Seca os cabelos dele. Vem, senhora. É, agora eu vi que é rosa. Toma café apressado? Olhando uma revista aí? Vem você, vem a senhora. Vem apressado. Mal chegou, já tem. Só tem dois corações? Outro apressado. Rápido, antes que entra mais algum cliente. Ou antes que fecha, o salão feche. Dá pra colocar pelo menos mais dois clientes. Ah, fechou, não dá pra colocar mais nenhum. Só esse aí, só essa cliente mesmo. Aumentar o coração pra geral. Agora dá café pra quem tá com pouco coração, menos um coração. Você tá com menos três corações? Apressado. Tranquilizem seus corações. Você? Mais alguém? Sim, a senhora. Você. E você de novo. Vem, você, apressada. Nice. Mandaram nice. As duas também? Pronto. Receberá o pagamento. Nice. Desses aqui. Thank you. Aguarde essa. Thanks, Sally. 2.900. Devo superar. Antes superei. Eram 2.800, eu tava justamente mais ou menos com 2.300 e pouco mesmo. Também, melhorizando. Hã?
Dá pra fila, senhorinha? Receber? Vou passar? Thanks, Alex. Passei! 8 pontos a mais, que beleza! Atendi quantos clientes? 15 também? 16, um a mais. Um ou uma a mais. A tendência é essa. Poder aumentar sempre um ou uma cliente a mais. Agora sim, vamos melhorar aqui esse assento. Pronto. Boa, Sally. Colori os cabelos dessa loura. Essa é a executiva. Lava os cabelos dessa jovem. Ah, maneiro. Uau. Uau mesmo. Maneiro os cabelos azuis. Minha cor favorita. Nice. Olha lá. Ah, ficou maneiro. Nice. Rosa. Toma aí, senhor. Pode vir pra cá. Você também é apressadinha. Não, café, vem cá junto com a mãozinha. Isso. Então é apressada. Senhorzinho já vai pagar? Tão rápido assim? Apressado. Oh, nice. Uau. Oh. Uau. Senhorzinho, tá muito apressado. Thank you, Sally. Good. Good. O salão já, já vai fechar. Vem pra cá. Nice. Ah, não tem mais espaço não. Pode fechar o salão, pode. Fecha o salão. Não tem mais assento nenhum, já fechou. Não tem mais nenhum assento. Nice. Disponível. Aumentar um coração pra geral. Good. Que alguém esteja com pouco coração e desista. Nice. Toma café, apressada. Você também. Você. Nice. Nice. Olha, tenho já que corações aqui é menos. Ah, é você não, é de trás. Ah, agora sim, você sim. Vai diminuir o coração aqui. Calma. Acalma esses seus corações, vocês estão muito apressados. Sally?
Sally. Valendo a revista. Nice. Você pode vir pra cá. Huh? Você vem pra cá. Essa pressada só tá com dois corações, não tinha visto. Toma aí. Tinha cheio de café. Nice. Manda uau de novo? Uau! Uau! Mandou! Huh? Ah, fica sem o coração. Thanks, ficou. Sally. Que bom. Não Thanks, ficou com Sally. O coração a menos. Huh? Aí, quase. Eu ia confirmar. Good. Apesar que eu não tinha descido ainda. Achei que tivesse passado direto. Good. Huh? Nice. Huh? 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 Good. Huh? Good. Serviço nessa cadeira verde aqui. Pode estar bem mais rápido. Está bem mais rápido o serviço. Nice. Huh? Que nem nessa cadeira rosa. De pintar as unhas. Nice. Né? Acaba rapidinho o serviço. Thank you, Sally. Superei. Passei de 3.000. 3.135. Que beleza. De novo, 16 clientes. Comprar aqui para melhorar. Ah, eu posso melhorar também essas cadeiras. Tem mais para poder comprar aqui. Só as cadeiras. Não, comprar essas duas aqui, ó. Melhorar duas dessas cadeiras de espera. Que os clientes ficam mais confortáveis. E aí vão ficar menos impacientes. Aproveita para beber uma água aqui. Bebi um H2O. Refresquei a garganta. Lava os cabelos da senhora aí. Bem apressado. All right. All right. Olhando uma revistinha aí, senhora. Toma apressado. E toma também apressado. Perfect.
All right. Thank you, Sally. Wow. Valendo a revista aí, ô. Apressado. Senhorinha, valendo a revista aí? Oh? Ah, não. Oh? As cadeias estão ocupadas. Oh? Uau. Uau. Oh? Tô meio apressado. Vem pra cá, outro apressado. All right. Vem, senhora. Ah, já vai pagar? Rapidinho. Ai, tudo. Todos azuis. Oh. All right. Ai, tô ocupado ali. Ah, me lasquei, galera. Já era, fechou o salão. Demorinho. Achei que tivesse mais um lugar aqui desocupado. Aumentar o coração pra geral. Achei que tivesse uma cadeira verde aqui desocupada. Aí eu arrastei essa aqui. Eu pode ter arrastado isso aqui e puxado essa aqui. E aí entraria mais um ou mais uma cliente. Demole. Uau. Oh, uau. Não. Você. Usei sem querer aqui o. All right. O incenso. Pra matar, acalmar os corações em geral. Uau. Thanks. Wow. Thank you, Sally. Oh? Quase careca. All right. O cara ficou quase careca. Perfect. Toma café, senhora. Você também. Toma você, apressado. Mais um pra você, apressadão. Oh. Wow. Oh. Mais café pra você. Mais quem precisa? Senhora. Você precisa? Ah, esse quadradinho aqui em cima da cabeça desse cliente aqui não deixa eu ver aqui quantos corações que tava faltando. Estava faltando dois. Ah, já está ocupado. Uau. Diminuiu um coração de novo lá. Apressadona. Uau. All right. Oh.
Wow. Oh. Oh. Fiquei sem querer. Não queria que vinha aqui, não. Queria vir aqui no caixa. Thanks. Agora sim. Toma café. All right. Quase careca também. All right. Oh. Huh? Wow. Oh. Superei? Acho que não. Superei. 3.150. Coloquei 3.189. Quantos clientes? 16 também. Ia colocar aqui 17 clientes, mas tinha dado mole. Se eu tivesse feito rápido aquele procedimento, que é a estratégia, 4 mil, comprar mais, melhorar mais essas duas cadeiras aqui, já ficou com as 4 melhoradas. Se eu tivesse colocado mais um ou uma cliente para dentro do salão, tivesse feito aquilo rápido, teria atendido 17 clientes e não apenas 16. Vai me cortar os cabelos? Não. Vou lavar os primeiro, lava os cabelos dele aí. Os dela também. Colorir os seus cabelos, azuis, maneiro. Yeah. Oh. Lava os cabelos dela aí. Seca os cabelos dele. Momento de perder tempo, ficar dando um cafezinho. Ai, tá cheio já. Toma. Acabou de chegar. Vem pra cá. Pra cá. Vem pra cá. Eu já vou vai pro caixa logo pra pagar. Apressado. Eu vou receber logo o pagamento desses quatro primeiros clientes. Uau. Só tem um coração só. Rapidinho. Tem que atender ela logo. Uau. Não tá com a venha apressada. Vai pra lá, apressado. Ah não, você é amarelo. Você que é azul. Uau. Apressadona ia desistir. Vai, diz que é laranja, vai. Uau. Isso. É você. Uau. Vai fechar o salão. Vai rápido, termina. Uau. Vai, não. Vai.
Vai entrar mais uma cliente. Ou um cliente, que beleza. Aumenta o coração de geral. Pronto, agora o salão fechou e entrou mais uma cliente. Que bom. Eu acho que agora vou atender 17 clientes. Agora foi um pouco mais rápido. Uau! Oh! Opa, quase confirmei errado. Uau! É a pressa. Uau! Café. Você precisa também? Oh? Acalma seus corações. Uau. Thank you, sir. Yeah. Huh? Oh? Wow. Pelo pagamento dele? Ah, já acabou. Achei que ia ficar com os corações azuis ainda, azuis. Mas já tinham ficado vermelhos. Uau! Toma café. Toma. O que mais precisa? Você, apressadona? Novinha, cheia de pressa. Tem que dar café pra ela também antes de receber o pagamento dela. Uau! Oh. Uau! Aí, as cadeiras azuis estão cheias. Estão ocupadas. Thank you, Sally. Vai, distrai a mente de vocês aí. Yeah. Uau! Quem precisa de café? Você? Hã? Hã? Bebi mais uma água aqui de novo. Garganta aqui, tá querendo secar? Ah, bebi. Não queria atender primeiro os homens, não? Yeah. Mas eles são os mais apressados? Hã? Yeah. Tchau, vão embora, vão. Apressados. Thank you. Oh? Toma um último cafezinho. E aumentar um coração de qualquer jeito? Diminui o coração aqui, mas já vai aumentar. Aumentou o coração que tinha diminuído. Uau. Pra querer pintar as unhas? Não. Posso superar aqui o nível expert. Superei, que beleza. Mais um nível expert superado. Opa, atende dois clientes. Ou duas clientes a mais. Que beleza.
Achei que teria atendido 17, mas atendi 18. Vou avançar agora não, galera, para poder dar tempo. Quem souber falar inglês poder ler esse texto. Agora sim, vou avançar. Bora jogar o sexto salão. Opa, comprar mais uma cadeira rosa. Comprei. Dá pra poder melhorar essa aqui, não dá? Dá, 2.000. Melhorei. Bora abrir o salão. Mas será que dá pra comprar café? Não. O café já está no máximo, são 4 no máximo. Achei que pudesse. Achei que ainda pudesse comprar mais cafés. No máximo são 4 cafezinhos. 4 xícaras de café. Entrar os dois. Hã? Simultaneamente. Hã? Hã? Mandei o elevador ali, ó. Os clientes desceram. Esse salão também é maneiro. Good. Como eu tinha falado antes, galera, na gameplay anterior, huh? É um salão mais maneiro do que o outro. Uau. Uau. Vem, senhor. Vem, senhora. Vem, menina. Hã? Oh? Hã? Vem, senhora. Toma aí, apressada. Hã? Aham. Já tá cheio. Opa, novo serviço. Spray facial. Good. Acho que é um novo serviço. Hã? Até aqui anteriormente não tinha. Café pra quem? Não peguei não. Que mania de passar aqui a mãozinha e não pegar o café. Thank you, Sally. Huh? Hã? Hã? Good. Hã? Ah? Vem apressada. Uau. Você mesmo, apressada. Olhando a revista. A senhora também. A senhora. E você, novinha? Oh? Ah? É. Tá, só tem um coração só. Tem que fazer serviço nela. Essa doidinha já tá querendo ir embora. Aham. Só novinha. Oh? Oh. Uau. Oh? Oh? Hã? Vai pra lá, vai. Pode entrar mais uma cliente e fechar o salão. Fechou o salão. Mas antes eu tinha desocupado uma cadeira. Que beleza. Entrou mais uma cliente. Será que eu bateria de novo 18 clientes? Aumenta o coração pra geral. Aqui parece ser um shopping. Tem um elevador, galera, que vai passar aqui embaixo, ó. Aqui atrás. Atrás desses dois assentos laranjas. Maneiro. Olha lá, um elevador subindo. Parece ser um shopping. Uau. Tudo indica que seja um shopping, né? Uau. Olha lá, o elevador desceu de novo. Calma aí, apressada. Você também é apressado? Toma, senhorinha. Hã? Aham. Uau.
café pra você. Pra essa prestada aqui também. Outra prestada aqui na fila do caixa pra poder pagar. E pra cá que essa cadeira aqui é mais rápida. Pronto, agora ficam geral calmos. Agora recebi o pagamento. Ah, menos o coração aqui. Não tinha visto. Aí, tá cheio ali. Bem apressada. Facial. Opa! Spray facial, melhor dizendo. Não tinha usado isso não, anteriormente. Good! Menos um coração, mais um coração, também mais um coração, que tava com menos um. Você tá com menos três corações? Apressada. Duas apressadinhas aqui. Deixa eu ver se melhor pagamento dessas três. Não, desses três, né? Que tinha um senhor ali. Saíram satisfeitos. Menos dois corações, né? Apressada. Ai, tá cheio. Não, primeiro a senhora. Agora vem você, apressada. Dela, cara. Thank you, Sally. Antes de ficar com o coração, né? Ficar com menos um coração. Deu tempo. Thanks, Sally. Não superei, galera. Atendi um ou uma cliente a menos. Dessa vez, não superei o nível expert. Comprei. Bebi mais uma água.
vi um casal entrando. Hã? E você pra cá. Hã? Você vi que cortou... Não, clori os cabelos, pensei que ia cortar. Nice. Hã? Agora sim, que é pra cortar. Maneiro. Ficou com os cabelos nice. Milhões. Na moral. Hã? Já foi pro caixa? Não quis pintar os cabelos, não? Pintar os cabelos. Pintar as unhas. Ainda bem que consegui me redimir. Você vai querer pintar as unhas? Vai. Tá lá. Você também vai? Olhando uma revista aí. Você também? Ah, café. Vem junto. Hã? Hã? Nice. Hã? Yeah. Alright. Rápido, rápido. Antes que o salão feche. Alright. Hã? Hã? Pode fechar, pode fechar. Pode fechar. Fechou, mas entrou mais esse cliente. Aumenta o coração pra geral. Nice. Acalme seus corações. Nice. Thanks. Thanks, Sally. Isso. Hã? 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 Alguém precisa? Você já vai precisar já?
tá piscando muito. Depois eu darei o café pra ele. Nice. Você precisa. Agora precisa. Nice. Você em cima precisa? Precisa. Hã? Hã? Yeah. Hã? All right. Spray facial. Hã? Dá no pé, dá. All right. Isso. Valeu. Dá no pé da cadeira. Hã? Yeah. Hã? Querer spray facial? Yeah. Não. Thanks. Hã? Nice. Você é apressada. Toma dois cafezinhos. Toma. Toma um café pra você, apressado. Nice. Hã? Hã? Nice. Hum? Nice. Perfect. Então, manda seu perfect. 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 Legal. Supera nível expect? Acho que não. Thank you, Sally. Não. Atendi quantos clientes? 17 de novo. Tem que atender 18 para poder passar do nível expert. Dá para melhorar. Você também. Melhorar você primeiro, depois melhorar aquela lá e por último essas coisas aqui. Hã? Lava os cabelos dele aí. Hã? Ué? Pintou os cabelos de branco? Cool. Tá, né? Tome café. Toma também. Toma outro bem. Olhando uma revistinha. Wow. Quase. Quase confirmei errado. Wow. Wow. Vai querer spray cool. Facial? Não. E a senhora? Vai querer spray facial? Também não. Oh.
Oh? Wow. Não. Oh? Olhando a revista aí. Uau! Oh? Oh? Uau! Uau! Oh! Olhando a revista aí, senhora. A senhora também? Oh? Só vamos levar pra fechar. Uau! E aí, senhora? Oh? Hã? Cool! Só vamos já fechou. Uau! Aumentar o coração pra geral? Eu acho que atendi um ou uma cliente a menos. Uau! Deixei esse assento aqui vazio, né? Pra ter deixado. Dei mole. Oh! Thank you, Sally! Olhando revista também. Oh! Acho que se ele queria cortar os cabelos. Volta aqui. Uau! Uau! Quem precisa de café? Você? Oh! Hã? Acalma seus corações. Uau. Hã? Aquele spray facial? Cool. Não. Só quer pagar. Ai, o coração. Isso. Valeu. Volte sempre. Ai, menos de dois corações aqui. Hã? Hã? Cool. Maneiro. Com os cabelos azuis. Cool. Hã? Hã? Cool. Hã? Hã? Facial? Não. E você? Aquele spray facial? Cool. Também não. Que bom.
A senhora quer. Toma. Recebeu o pagamento desses três? Thank you, Sally. Já que são apressados. Só tem quatro senhoras. Três agora? Agora duas. Uma. A senhora vai querer spray facial? Vai. Toma spray espacial. É spray facial. Espacial é sacanagem. Vai pra fila, senhorinha. Pronto, agora eu vou receber. Pronto. Finalizei. Não superei. Imaginei. Atendi de novo 17. É, tô seguindo essa mesma quantidade de clientes. 17. O mais importante é avançar. O que eu posso comprar aqui? Essa rosa aqui, pronto. Agora vai ficar faltando só as duas amarelas para poder melhorá-las. Beber mais uma água. Hã? Lava os cabelos dele aí também. Que nem anteriormente, foi o mesmo NPC aqui, ó, que tinha entrado anteriormente. Antes eu acho que ele quis que eu colori o cabelo dele na cor branca. Eu acho que eu colori o cabelo dele branco antes, anteriormente, na partida anterior. Uau. Tá tranquilo aí, se distraindo com a revista? Dê uma revista aí, você também. E você? Nice. Pode vir. Nice. Ah, não, é laranja. Nem mole. Uau. Fechou. Ah, não dá. Não deu pra colocar essa cliente aqui mesmo assim. Não dá tempo, não. Queria colocar. Se fosse amarelo aqui, já tinha puxado pra cá. Mas veio azul. Apareceu azul. Aumenta mais um coração pra geral. Uhum.
É, devo ter atendido, no caso vou atender. Ainda não terminei, né? O atendimento de todos os clientes. Devo atender 17 clientes de novo. Nice. Uau. É mole saber, galera. Como eu tinha atendido 17 clientes aqui recebido o pagamento, 3 clientes, melhor dizendo, 3 com 4 aqui, 7, 7 com mais 4 aqui são 11, 12, 13, 14, 15, 16, 1 ou 1 cliente a menos. Que bosta. Acredito eu que eu tenho Uau. Atendido aqui 3 clientes, não 4, quando eu recebi os pagamentos. Primeiros clientes que foram embora. Uau. Nice. Oh. Uau. Quem tem menos café? Você? Você também? Oh. Uau. Oh. Huh? Perfect. Nice. Huh? Calma seus corações. Nice. Thanks, Sally. Toma apressado. Thanks, Sally. Oh? Hã? Vai querer spray facial? Cool. Não. Hum? Recebi logo? Os corações deles são azuis. Sally. Perfect. E você, vai querer spray facial? Uau. Vai. Prontinho. Hum? Uau. Hã? Perfect. Hum? Oh? Oh. Wow. Thank you, Sally. Hmm? Cool. Oh? Huh? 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 Perfect. Wow. Huh? Oh? Huh? Nice. Huh? Huh? Cool. Aqui é spray facial não, né? Já cliquei aqui pra atender esse outro cliente aqui? Uau! Não. Ainda bem. Oh? Cool. Hã? Hã? Nice. Hã? Perfect. Uau. Aquele spray facial? Cool. Não, só quer pagar. Prontinho. Sally. Não superei de novo. Não tô superando mais o nível expert, não.
Ela sabia que tinha atendido um ou uma cliente a menos? Imaginei. Já joguei, galera, esse jogo várias vezes, esse game. Agora vou comprar você. Não, pra comprar, né? Pra cancelar não, sabe? Isso. Bora abrir o salão de novo. E na época, galera, que eu joguei várias vezes esse jogo, eu cheguei a colocar nível expert em todos eles, em todos os salões de beleza. Hã? Isso aqui, pelo tempo que eu não vinha jogando, fiquei enferrujado. Cool. Cool. Esse jogo, galera, é muito maneiro. É muito responsa. Mesmo sendo antigo, ele é muito maneiro. Uau. Uau. Oh. Hum? Olhando a revista aí. Vocês duas estão meio apressadas. Oh. Cool. Uau. Oh. Uau. Olhando a revista aí. Oh, não peguei? Agora sim. Oh. Uau. Ah, tá cheio? Precisa não, tá cheia. Ah, o salão fechou de novo. Oh? Ia fazer esse aqui, ó. Hã? Antes do salão fechar, mas já fechou, deixa pra lá. Um coraçãozinho pra geral. Cool. Uau. Olhando a revista aí. Uau. Perfect. Ah, tem que cortar os cabelos dela. Aí quase confirmei errado. Volta aqui, Sally. Uau. Esqueci dessa segunda opção. Perfect. Uau. Uau.
Ué, não queria pintar as unhas, não? Uau! Foi direto pro caixa pagar? Perfect! Meu atendimento foi tão ruim assim? Com certeza que não. Uau! Oh? Uau! Perfect! Acalma seus corações. Perfect. Thank you, sir. Perfect. Vai ser apressada que eu tô comendo os dois corações. Vai dar. Thank you, isso. Cool. Esse jogo, ele é paz, eu não falo muito. Porque... Perfect. É basicamente a mesma coisa que tem que fazer no jogo todo. Então eu não preciso ficar falando o tempo todo. E ao mesmo tempo eu fico bem concentrado. E também é por isso que eu não fico falando muito. Cool. Que eu jogo bastante concentrado. Então por esses dois motivos, acabo não falando muito. Toma mais um café. Você também? Você sim precisa? Não? Mas ninguém precisa. Ah, você quer precisar. Já tá diminuindo. Vai diminuir já o coração? Diminui agora. Toma. Vai diminuir ali, ó. Apressado aqui. Diminuiu o coração. Cool. Você também diminuiu. Mas vai aumentar. Perfect. Perfect. Acho que ninguém precisa não. Cool. Vai querer spray facial? Não. Quase confirmei errado. Toma café? Toma também. Pronto. Thank you, Sally. Thanks, Sally. Até que enfim. Até que enfim subir. Superei o nível expert. Nesse sexto salão de beleza. Atendi 17 clientes. Um a mais. E um a menos. Eu até atendi 18, né? Opa, pra quem quiser, galera, ler aqui esse texto. Não vou avançar agora, não. Quem souber falar inglês, é só ler esse texto. Agora sim, eu vou avançar. Bora, galera, começar a iniciar o oitavo salão de beleza. Oitavo não, sétimo. Quinto, sexto, sétimo, isso aí. Sétimo salão de beleza. Já tinha me perdido a quantidade de salão de beleza. Agora os incensos estão aqui embaixo, ó, na entrada da porta principal. É a única porta também que tem no salão. Comprar você, não tem dinheiro. Só falta aquela cadeira ali. Bora abrir esse novo salão de beleza. Aqui vem os primeiros clientes nesse novo salão de beleza, que é mais maneiro ainda. Lava os cabelos dela aí. Ai, mudou aqui, é aqui lá de cá. Já fui meio que no automático, galera, até o salão anterior, pra poder lavar os cabelos. As cadeiras azuis eram aqui embaixo. Alright. Eu fui que meio que no automático.
Eu nem tinha visto, galera, que tinha mudado, não tinha nem reparado. Nice. Olha a revista aí. Você também? Nice. Huh? Huh? Toma café, apressado. Não, vem a revista. Isso. Vão lendo a revista aí. Cadeira rosa. All right. Acabei de dar a revista pra ele. Já puxei. All right. Ah não, fui pro lado errado. Eu troquei aqui os acentos. Fechou, cara. Não deu tempo. Caraca, mano, eu troquei os acentos. Tava acostumado, galera, anteriormente, com as cadeiras azuis, como eu tinha falado. Eu fui aqui, direto aqui, pra poder ter puxado aqui uma das clientes azuis aqui, ó. Fiquei com acento, três acentos vazios. Que bosta, velho, na moral. Vai, recebe logo o pagamento desse cliente. A cliente aqui desistiu? Ah, não. Tinha atendido já ela. Thanks, Sally. Meteu o coração pra geral. Ah, deixa pra lá, já foi. Pô, dá maior raiva, galera. Que vacilo meu. Nice, huh? Aqui, isso vai, caramba. E oi? All right. Aí quase confirmei errado. All right. Yeah. Querer spray facial? Já vou atender essa cliente aqui. Yeah. Não. E senhora, vai querer. A senhora vai querer spray facial? Mm. Não. Ela quer pintar as unhas. Nice. Huh? Mm. Nice, huh? Huh? Huh?
All right. Acalmar seus corações? Yeah. Thanks, Sally. Essa senhora aqui, nice. Ó. Tinha esquecido dela, galera. Também, galera, vocês não tinham me avisado que tinha, ainda tinha aquela cliente ali? Thanks. Nice. Tá muito longe, vou superar o nível expert, não? Só o nível padrão. O nível básico aqui, 2950. Que é o valor alvo, né? Que eu tenho que superar. Não superei, galera. Que bosta. Tem que jogar de novo. Primeira vez, galera, que aconteceu isso. Fazer o quê, né? Aproveitei, bebi uma água. Foram aqueles três assentos que eu tinha dado mole e não ter preenchido com o cliente. Aí esses clientes fizeram falta. Nice. O negócio é eu gravar que as cadeiras azuis estão aqui, desse lado aqui. Nice. Memorizar isso. All right. All right. Valendo a revista aí, senhora. A senhora também. Você também. E você. Pelo menos vocês vão lendo por enquanto. Nice. Que é espelho facial? Nice. Não, deixa lá. Não, pegar esse apressado. Tá com menos dois corações. O cara tá aqui um caixa entediado. Alright. Recebeu logo o pagamento dele? Thanks, Sally. Mais uma, cliente, vai entrar. Que beleza. Consegui liberar o espaço, fechou o salão. Não consegui liberar o espaço aqui, ó, antes do salão fechar. Nice. Agora aumenta um coração pra geral. Agora vem com calma.
quem precisa de coração e dá o café. Pronto. Ah, esse aqui. E esse aqui vai diminuir o coração já. Toma apressado? Nice. Tomou também apressado? Hã? Huh? Acalmar seus corações? Thanks. Vai querer spray facial? Yeah. Não. Nossa senhora quer? Pronto. Vai querer pintar as unhas? Mm-hmm. Vai. Tem mover aqui, mas não tem espaço aqui nas cadeiras azuis. E as cadeiras amarelas estão ocupadas? Yeah. Agora sim. Alright. Agora é você. Bora pro caixa, vai? Ou aquele spray facial? Yeah. Vai pro caixa. Vai dentro do revista aí. Vem, senhora. Pronto, aparei já as suas sobrancelhas. Na verdade, já fiz, né? Refiz. Huh? Facial. E você vai querer também? Alright. Vai querer spray facial também? Yeah. Não, só quer pagar. Thanks, Sally. Thanks. Vou superar. Pelo menos no nível padrão. Alright. Tá pertinho. Estou pertinho de superar. Essa senhora, que ela é lenta, não poder ir para o caixa. Hã? Alright. Ah, tu queria spray facial, não sabia não. Tu vai querer também? Yeah. Não. Alright. Pronto. Superei. Só me superei. 3.600? Não, 3.800, 3.600 era no anterior no salão. Na etapa anterior desse salão, opa, atendi 18 clientes. Segunda vez que eu atendo nessa quantidade. E mesmo assim, com 18 clientes atendidos, não superei o nível expert.
É, foi justamente no, na última etapa do, do salão anterior. Agora dá pra comprar você, melhorar. Aqui diz que eu já comprei tudo que tinha que comprar no salão. Para o salão, né? Melhor dizendo. Lavar os cabelos dele. Lava aí. O dela também. Os delas também, beleza? Oh. Em breve, galera. Oh. Acho que é no último. Não lembro. Acho que é no último salão. Ou no finalzinho desse salão ainda. Não lembro. Só sei que vai ter mais um serviço aqui nas cadeiras amarelas. Que é para enrolar os cabelos. É só mulheres, no caso? Perfect! Essa NPC passa uma princesa com esse arquinho aqui na cabeça? Espécie de um arco? Perfect! Good! Tem que me preocupar, galera, e colocar logo, despachar esses cafés aqui, já estão prontos? Porque dessa forma, quando eu for atendendo, aí essa funcionária aqui já coloca a cafeteira pra fazer mais cafés. E o tempo que eu vou atendendo, os próximos cafés ficaram prontos. Lendo uma revista aí, essa revista aí, senhor. Tem que colocar pelo menos duas. No caso, pelo menos não, duas. Exatamente duas clientes aqui nessas cadeiras rosas. Já tem uma aqui, ó. Perfect. Lendo a revista aí, senhor. Já os idosos são mais pacientes. Opa, consegui colocar. Você que já tem que cortar logo os cabelos. Não precisa pintá-los. Perfect. Que beleza, só cortar também. Valendo a revista aí, senhor. Ah, apressado, já? Bem apressadinho. O salão já vai fechar. Isso. Vem. Agora pode fechar. Já ocupei todas as cadeiras. Oh. Pronto, o salão fechou. Vou aumentar o coração pra geral. Ah, tu quer spray facial? Porque não falou antes. Perfect. Perfect. Good. Ah, tem que pagar. Vai pagar? Não. Sim. Toma café. Toma também. Ah, diminuiu já dois corações. Galera, vou pausar rapidinho a gravação, o jogo, e já volto. Voltei, galera. Bora continuar. Eu tinha falado, galera, até rápido demais, até
acabei invertendo a situação. Era pra ter falado em pausar o jogo e depois a gravação. Acabei falando o inverso, que é pausar a gravação depois o jogo. Porque, galera, eu já ia tossir. Eu parei pra poder dar uma tossida. E aí, vocês iam ouvir. Sendo que a tossida já tava perto de sair da garganta. E acabei falando, fez eu falando rápido. Fez eu falar rápido, melhor dizendo. Foi por isso que acabei invertendo. Ai, você só tá com dois corações? Toma aí, apressado. E agora, recebo logo ela. Pagamento dela. Aí, outra apressada aqui. Também só tá com dois corações. Good. A outra apressada aqui já ia diminuir mais um coração. Good. Aquele spray facial? Já vou atender essa cliente. Não, ainda bem. Já tinha atendido essa menina aqui. Clicado pra poder ir nela. Você já tá com menos um coração, né? Menos dois corações, melhor dizendo. Perfect. Ah, vai ter que pintar as unhas? Vai aumentar mais o outro coração? Tem mais ninguém aqui, nem aqui. Perfect. Good. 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 Aquele spray facial? Good. Vai. Ai, quase confirmei errado. Good. Opa, já é spray facial. Spray facial. Good. Thank you, Sally. Aqui, ó, com dois corações. Não, esse aqui tá com dois corações a menos. Toma. Toma também. Ah, não, spray facial. Esqueci, não olhei. Já foi meio que no automático aqui. Já tinha clicado meio que automático aqui. Aqui nessa aqui. Perfect. Ah, tá bom, pelo menos agora eu vou atender todas aqui. Nessa mesma cadeira. Todas as outras duas. As outras duas, pronto, já atendi elas. Perfect. Vai pra fila. Thank you, Sally. Não superei o nível expert, mas avancei. Atendi dois ou duas clientes a menos. O mais importante é avançar. Apareceu a mensagem que eu já comprei tudo, ó. Huh? Ah!
Vai ler na revista aí. Perfect. Huh? Nice. Vai lendo a revista aí. Vai se distraindo. Não dá tempo não. Já tem esse cara aqui e puxar mais um ou mais uma cliente. Ah, deu tempo não, fechou o salão. Tem que puxar aqui e aqui. Aí não deu tempo. Fazer o quê? Aumentar um coração pra geral? Nice. Pra baixo pra confirmar. Ia confirmar errado. Nice. Não, dá o café. Isso, dá um cafezinho. Acalma aí seus corações. Thanks, Sally. Vai pra fila de baixo. E você também vai. Nice. Thanks, Sally. Nice. Ninguém mais precisa de café. Vai dar uma revista aí. Quase que ia confirmar de novo errado. Perfect. Até agora eu confirmei de uma vez.
erradamente, né? Mas... Hã? Perfect. Quase que eu confirmei. Hã? Várias vezes, né? Que eu quase que confirmei errado. Nice. Hã? Oh. Ai, tá cheio. Hã? Cortar os cabelos? Yeah. Vai. Cortar os cabelos desse outro yeah. aqui. Yeah. Aquele spray facial? Perfect. Vai. Pronto. Perfect. Aquele spray facial? Yeah. Não. Hã? Aí, quase que ia confirmar. Quer spray facial? Yeah. Também não? Hã? Ah, você já quer? Nice. Nice. Ah, ela quer spray facial. Receberam os pagamentos? Esse pessoal na fila do caixa? Ah, 4 mil? Não superar não? Faltou 123. 123, quanto podia superar? Atendi 17 clientes. Tô nessa média. Na média de atender 17 clientes. 16, 17. Só duas vezes que eu atendi 18 clientes. Lavar os cabelos também? Vai. Você também? Oh. Também. Hã? Hã? Tô esperando essa mina aqui. Essa cliente é engraçada. Ai. Tentei imitar, mas não dá não, galera. Ainda mais minha rouquidão. Uau. Ah. Não dá não. Minha rouquidão também não deixa. Uau. Nem se minha voz estivesse normal, por minha voz ser grossa, eu conseguiria imitar a voz dela, esse gemido que ela faz. Cool. Ó, fazer de novo. Vai fazer, ó. Ah, fez. Hã? Valendo a revista aí, já te busco, já te arrasto lá pra lá pra cortar os cabelos ou pintá-los. Aqui é spray facial? Cool. Não. Thank you, Sally. Oh? Ai. Oh. Já tá ocupado o assento. Queria colocar uma LPC dentro, em cima da outra. Perfect. Queria colocar essa aqui no colo dessa aqui. Oh? Uau! Vamos lendo a revista aí? Pelo menos por enquanto. Você pode vir? Vamos começar. Fazer com que os assentos fiquem ocupados?
Wow. É, você só tem dois corações. Wow. Não, você já vai perder um coração? Oh. Já tá, o coraçãozinho já tá pulsando rápido. Vem você pra cá. Já entrou cheio e presta, só dois corações. Uau. Se não, se ficar dando café, dá uma atrasada legal. Uau. Oh. Oh. Não, rápido. Oh. Rápido. Antes que feche o salão. Oh. Isso. Fechou, mas já desopei. A cadeira ali já entrou. Mais uma cliente. Não tem um coração pra geral? Dessa vez fui um pouco mais rápido. Uau! Agora vou distribuir cafés. Esperei pra ver se a cliente ia querer. Perfect. Spray facial e deu certo. Uau. Você precisa de café? Mas alguém precisa? Precisa. Você. Mas ninguém precisa. Pelo menos não por enquanto. Você acabou de diminuir o coração. Você também precisa? Perfect. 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 Ali na fila. Essas duas aqui na fila precisam. Perfect. De cafés. Acalma seus corações. Vai rápido. Isso, cafeteira. Valeu. Thank you, sir. Uau. Ah, aqui é spray facial. Uau. Receberam o pagamento dessas clientes que estão com os corações. Estavam, né? Com os corações azuis. Passou efeito na hora. Pelo menos a primeira. Uau. Eu consegui receber o pagamento dela com os corações azuis. Já as duas últimas, as três. Uau. Não consegui. Ai, tinha uma NPC ali que eu ia colocar uma em cima da outra. Mano, essa aqui no qual dessa? Agora a vez de vocês, rapaziada. Rapaziada, né? Cool. Huh? Huh?
Já diminuiu o coração? Você também? Cool. Cadeira laranja, vai. Cool. Isso, garoto. Valeu. Cool. Deixa eu receber o pagamento. É desses clientes na fila aqui? Hã? Thank you, sir. Cara, o que é esse serviço não da sobrancelha? Das sobrancelhas, é? Queria pintar as unhas também? Perfect. Quer? Perfect. Pronto. Vou aproveitar para poder beber uma água. Thank you, Sally. Quase superei ela. Faltou pouco para poder superar um nível expert. Última etapa, o último estágio, tanto faz, desse sétimo salão de beleza. Lavar os cabelos, senhora. Isso. Lava os cabelos dela aí. Vamos dar um trato nesse visual, senhora. É, ficou rosa. Aqui os cabelos rosa. Os cabelos rosa, melhor dizendo. All right. All right. Ai, já tem um NPC ali. Tô cometendo, galera, essa garfa direto. E é a terceira vez que eu saiba. Eu lembro, né? Com medo dessa garfa, de querer colocar um ou uma NPC em cima de outro, ou outra NPC. Valendo a revista aí, senhora. Você vai pra cá. Bem apressado. Valendo a revista aí também. A senhora também. Não, apesar que a senhora pode vir pra cá. Agora sim, você fica aí lendo a revista. Não, revista, que eu quero isso. Valendo a revista aí também. Vai querer spray facial? Vai. Toma aí seu spray facial. Também quer spray facial? Ai. Recebi. Thank you. Fiquei cá com menos dois corações. Recebi o pagamento dele, que bosta. Dei mole. Agora tem que dar uma apressada aqui. Preencher os assentos que faltam preenchê-los. Antes que o salão feche. Hã?
Vai pra cadeira verde, vai. Você. Oh. Ah, cadeira laranja. Uh-huh. Vem, senhora. Pronto, agora a sala pode fechar. Já ocupei todos os assentos. Pronto, o salão fechou. Oh. Aumentar primeiro o coração pra geral. Toma coração. Toma mais um coração. Café, né? Mas vai aumentando o coração, então. Como se estivesse dando um coração. Oh. Olha pra fila do caixa. Oh. Você também vai pra fila do caixa? Oh. E você também? Oh. Aqui embaixo. Ah, agora precisa, vai precisar também já. Já já. Acalma aí seus corações. Vocês estão muito apressados. Vai, cafeteira. Libera o café aí. Isso. All right. Recebeu logo os pagamentos? Thank you. Vem, senhorinha. Thanks, Sally. Thanks, Sally. All right. Vai, pede logo o coração. Não, dá logo pra senhora. Já coloca logo o café pra fazer. Já coloca a cafeteira pra trabalhar. Fazer mais cafés. Ah, não. Acerto errado. É amarelo. Agora vem pra cá. Aquele spray facial? All right. Não. Eu fui direto pro caixa. Nossa senhora quer. All right. Aquele spray facial? Oh. Vai. Pronto, toma aí o spray facial. Oh. All right. Aí, ele quer também o spray facial. Vai pra fila do caixa, vai. All right. Você queria, não ia querer o spray facial e fosse direto pra fila do caixa? Aí tem que mover ela primeiro. Você já ficou com menos um coração. Apressado. Quero atender todos os clientes. Simultaneamente. Vai, diminui esses dois corações.
Isso. Ai, caramba. Onde traz isso? Pronto. Thanks. Superaste os 3.300? Thanks. Superei. Que bom. É, mais um salão de beleza completado. Atendi quantos clientes? 18. Não há mais, terceira vez que eu atendi 18 clientes. Mas não superei o nível expert. Para quem, galera, quiser ler esse texto, desde que saiba falar inglês. Agora sim, vou avançar. E galera, cheguei aqui no 8º salão de beleza, faltando apenas esses três últimos. Vou encerrar, galera, essa gameplay agora e voltarei em breve na continuação dela. Aí jogarei justamente esse 8º salão de beleza. Tamo junto, galera, e até lá!